Vamos lá então. Eita, caiu uns galão aqui atrás de mim. Tá na equipe de piloto? Já mandou sua estação aqui no Skype. Sei lá, mano. Ah, tu tá na outra equipe. Tô na outra equipe. Nossa, esse Kaique já era, mano. Ah. Esse parkour aqui é apelão pra. Fazer, né? Não! Nossa, quase que eu caio. Esse parkour aqui é apelão pra quem é. Ele tá de piloto, mano. Sai, bebê. Nossa, eu atropelei o bebê. Ô, louco. Ah, o cara da nossa equipe já cometeu suicídio. Boa. Peguei a RPG. Onde que é já. Pra ir? Não tô entendendo. Aqui em cima. Você tem que vir pra cá pra cima. Ah, é um parkour, mini parkour, né, velho? Verdade. Ó, tem um cara fuzilando você já. Porra. Tiro até na vida real. Ah, agora tá aí também, Vinícius? Não, quase me matei aqui. Tá aí também, Vinícius? Ali, ó. Aí. Não! Nossa! Quem passou de avião aqui, velho? Breno, eu não tô conseguindo chegar aí, eu não tô entendendo nada. Eu sorriu pra pilotar. Olha, ó! Não! Mais, cara. Nossa, ainda bem que cometeu o suicídio. Pega, sei lá, veste. Ih, cometeu suicídio. Sim. Eu não tô enxergando onde é que é pra ir, cara. Mais pra cima. Ih, peguei sniper. Eu tô perdido, mano. Se eu te falar. Olha lá o Chitãozinho chorando. Nossa, quase que eu tinha acertado um tiro de sniper, velho. Você me matei sozinho. Não, ele te matou. Quase acertei um tiro de sniper, velho. Caraca. Tô te matando de sniper. Filho da puta. Louco. Vamos lá, velho. Dada 2. Meu Deus, velho. Forrozão insano, hein. Não. Nossa, que sorte que tinha um negócio ali. Ô, Jesus, calma aí. Ah, vou fazer até kamikaze, mano. Você é louco. Tá travando, velho. Mano, tem mó espacinho. Pois é. Uma desvantagem pra quem. Ah, que ridículo. Nossa. Que ridículo esse parkour. Não faz. Nossa, tu levou um ainda, cara. Nossa, levou todo mundo. Boa. Eu me matei, tá? Eu também. Boa, mano. Levou um. É 4 rodadas. Sim, 4 rodadas. Tô 2x0 já, fi. Nossa, tá rapidinho o GTA hoje, hein. É, soltar nós jogou. Ah, mas o sujeito tá fazendo uma corrida com 3 pessoas também. Tá bugando pra caraca. Ah, é porque ele tava ligando. Não! Nossa! Quase que. Meu, mano! Passei ali embaixo, ali no bagulho. Meu, pensei que era morrer. Caralho, hein? Esse bar aí. Peguei. Parzão insano. Ô, onde é que tem minigun? Tá pegando tudo, né, o Vácio? Hã? Pô, de minigun é bom, cara. Eu matei o cara antes da minigun. É, mas você não tá deixando pra mim? Nossa, tem nego lá embaixo.
Ih, matei um! Tinha nego parado lá embaixo. Morri! No. Achei meio desequilibrado essa porra aqui. Também achei. Não, mas você ganhou? Tá travando! Puta que pariu, velho. Cadê tu, velho? Arma ou paraquedas, caralho. Tô no alto. Tinha que tu tá onde? Caiu aqui embaixo. Se matei essa porra. Tá de paraquedas? Agora já era, tô fora dos limites. Só matar o Will. Não, vou matar. Não, fora vocês de já range. Levaram. Véio. Não? Eu tirei a vaca. Já levaram já, assim. Não, não, mas eu quero te matar, velho. Só vem então. Deixa eu pegar de snipe. É, dá, isso vai falar. Ah, não dá pra te chegar daqui, velho. É muito alto, né? Sim. Nossa, tem granadeira, tem a porcaria. Não tem o que fazer aqui. Fodeu. Ah, não é granadeira não. Vou dar um mergulho aqui. Sai peijão. Tá calor. Nossa, que emoção, velho. Peguei minigama. O mar aqui também. Nunca peguei uma minigama, nossa. Tá calor onde tá aí? Não. O que eu tô fazendo da minha vida? Tá no mar? Tô no mar. Beleza. Meio ambiente sendo agredido aqui. Dá uma olhada na live, né? Vou olhar. Cadê o cara? Ah, o cheiro não chega aí, velho. Não vai chegar, não vai dar. Ele tá verinho. Não vai dar, não. Da sim, é. Morreu. Boa. Skype tá bugadão. Não tá querendo adicionar. Deixa eu olhar aqui a live, ver como é que tá. Na live, né? Só toma cuidado com o copyright, mano. Tá eu e meu primo jogando aqui. Antes ele que morreu. Ó, vagabunda. Ah, é teu primo, ele? É. Agora ele tá no avião. Ouvi, do meu lado. Cadê esse rivaz, tio? Clica pra fazer nada. Ó, vai. Meu Deus. Ô, você tá no parkour ainda? Lógico, o cara se mata. Ai, mano, tá louco, bicho ruim. Meu Deus. Diga pra que tem essas metralhadoras aqui, o que eu vou fazer com metralhadora? Ah, cometeram suicídio. Você não faz isso. Bicho ruim, mano. Nossa. Cadê as RPG daqui, mano? Cara, tô entendendo nada aqui, mano. Cara, cadê? Morreu! Vou ter que dar umas metrancadas nesse meuzinho aqui, não tem nada. Pô, ninguém me acerta. Não quer pegar RPG, por quê? Ah, tá. Ninguém me acerta não, velho? Ah, ui, quase que morre. Não! Eita! Não morreu! Ah. Morri. Eita, viu um bagulho explodindo lá embaixo? É uns galão. Não, minha câmera começa de frente. É. Cara, botou os galão. Nossa, tu lagou, velho. Pra mim tu tinha caído. Louco. Não tô conseguindo adicionar o Breno na chamada. Ó, vou deixar os bagulho. Deixa o bagulho aí, velho. Um cara aqui embaixo. Olha, pô! Não! Caraca. Nossa, aí sim, velho. Aí vi grande vantagem. Olha lá, mano, eu vi ali embaixo o cara andando ali devagarzinho. Mano, só atirei, mano.
pegar a menina. Olha. Não tá tentando adicionar, não. Tá escutando aí agora. Nossa, passei embaixo. Alô? Caralho, não tô conseguindo achar um lugar aqui mais. Não vou sair desse jogo pra jogar outra coisa. Deixa eu morrer aqui rapidão, beleza? Né? Ô Samuel. Mentira que eu não peguei, velho. Ih, não levou ninguém. Aê, finalmente terminou. Finalmente você ganhou alguma coisa, né? Ah, é, tô. O time aqui sobrevivente é nóis, né, velho? Ah, não, se mexer nessa porra, eu direito de merda. Ah, eu aí, ó. Eu sou melhor. Você tá lutando bem, né? É, mano. Parabéns. Vocês estão me escutando bem, eu tô...